Em 2006 eu fiz intercâmbio no Japão e eu não tinha computador, não tinha nada. E aí lá no Japão eu trabalhei numa fábrica de abacaxi. Calma aí. Uma fábrica de abacaxi? É, é nas, nas férias lá, ah. tipo, eu tava estudando lá. Ah. E aí nas férias, a galera fazia uns trabalhos e tal, né? Tipo, pra ganhar uma grana. E aí, lá perto de onde eu morava, tinha um... Na realidade, era um parque temático de abacaxi. Era tudo de abacaxi. Era assim, vendia o bolo de abacaxi, o suco de abacaxi, tinha o brinquedo do abacaxi. Era tudo em volta do abacaxi. Aí eu fui lá trabalhar, né? Aí meu trabalho era assim, eu ficava num lugar, chegava os abacaxi aqui, pá, o meu chefe era chinês. Mas eu falava tudo japonês. Eu não sei falar é. japonês mais, porque há 20 anos que eu não estudo, mas é. na época eu, eu entendia e falava o básico. E aí eu chegava de manhã e o chinês falava, hoje. Chegaram. 20 toneladas de abacaxi. E aí as, as toneladas de abacaxi iam sendo descarregadas aqui, num lugar aqui. Aí descia num lugar assim, e aí tinha uma esteira assim de produção. Um cortava abacaxi, o outro picava. E eu tinha que pegar o abacaxi desse lugar e botar na esteira. Porque a minha mão assim, dava pra pegar os dois ao mesmo tempo, tá ligado? Uhum. Não era de um em um. Aí eu pegava dois abacaxi e botava aqui. pegava o abacaxi e botava aqui. Aí eu ficava 10 horas fazendo isso. Ficava que... com as mãos doendo. Mas aí, uhum. ganhei dinheiro, que era a primeira vez na vida que eu tava ganhando dinheiro. E aí, eu comprei um computador, um laptopzinho da, da Sony, que nem tinha no Brasil na época. E na época lá tinha internet. É, DSL, né que fala? Internet que DSL, funciona DSL, uh -huh. Internet que funciona Banda de larga. dia. De dia, porque no Brasil. Ah, isso. Meu pai tinha um computador, mas era só meia-noite. Isso. Né? É. E aí eu tinha internet 100 mega. No Brasil era só de noite, lá no Japão era 100 mega. Né? No Brasil a gente usava disquete nessa época, na faculdade. Lá gente tinha o pendrive, cara. O pendrive. Eu cheguei lá, os malucos me mostraram assim. Velho, era um pendrive. Faz conta que quando pendrive. Cara, isso aqui cabe mil disquete aqui, caralho. Que, tipo, que negócio do caralho! Entendeu? Aí eu comprei pendrive, eu comprei um computador. Né? É. E aí, é, aí eu comecei a fazer, comecei a fazer blog, comecei em 2006, entendeu? Mas eu vou fazer o curso só em 2014. Não, então deve ter sido então, foi em 2014, porque eu, é. com, o, que eu, o, com, o que eu te vi na internet é. foi. É, foi do ali, curso. Que, ali que eu fiquei mais conhecido que eu comecei a fazer muita propaganda, né? E aí a galera via muito, muita propaganda. Era blog de quê? Meu primeiro blog, meu primeiro blog foi assim, meu primo fez um blog. Aí como eu era meio competitivo com meu primo, fiz um blog também. Não sei de que que era. Ah, ah não, eu fiz o blog, eu fiz o blog sobre como aprender japonês, porque eu estava japonês na época. Ah. E aí tinha o blog do Hideo Kojima. Tá ligado do Hideo Kojima? Metal Gear? Papá. Eu sou muito gamer, não sei se tu sabe. Não, tu tem uma cara de nerd que eu meu sou amigo. amigo. Depois a gente pode falar de Diablo 4. Ah, e tá, sim, eu fiz uma parada dele. louca no Diablo 4. Depois, é? depois, tá. depois. E aí, é, eu fiz o blog de. Hideu Kojima tinha um blog no Japão. Tinha um é. blog dele lá no Japão. 2005, consegue. 6. É, e aí eu clonei o blog dele. Tinha um banner que era ele, ele tá de um de lado assim. Aí eu peguei o banner, tirei ele, botei eu. E, tipo, eu copiei o design, Não sabe, né? Aí eu fiz esse blog aí. Aí eu fiz esse blog aí. Pá, e foi a primeira coisa que eu fiz na internet. Aí, uns tempos depois... Tu quer que eu conte a história toda? Porque se eu, eu, eu falo infinito. Tu deixa aqui. <laughs> tipo, eu conto a vida <laughs> em detalhes. Cara, eu comecei a dar aula... Primeiro que, assim, eu, eu meio que aprendi inglês... É... Eu pra lembro. entender o que rolava no Final Fantasy, cara. Mesma coisa. Mesma coisa. Mesma história. E aí, eu não fiz... Não é que eu não fiz nenhum curso. Mas, assim, eu entrava no curso e saía. Uhum. Porque... É, eu tinha que fazer um. Eu tinha que entrar de acordo com a minha idade, tá ligado? É. E aí, pô, é um já nivelamento. Tá, eu, eu já sabia essa porra, cara. Entendi. Eu já sabia aquilo ali tudo. E aí eu, quando eu fui. Quando eu entrei na faculdade. Na verdade, eu tava Mas no meio da faculdade, fiz de letras. Hum, nós estamos <laughs> igual, véio, tá ligado? É. E aí, cara, eu, eu entrei na faculdade e a primeira parada que eu fui trabalhar com inglês. É porque o inglês, cara, pra mim, hum. línguas. Língua, vai, não é, não é como se eu falasse um monte de língua. Eu falo português e inglês. Sim. É, mas eu, se, eu sempre, na escola eu gostava muito de português e eu gostava muito de inglês. Então eu sabia que eu ia trabalhar com alguma parada, com alguma parada relacionada área. a isso daí, tá ligado? Uhum. E aí eu fui fazer faculdade. É, eu, eu, fiz, eu fiz o vestibular pra UF, lá no Rio, que é Federal Fluminense. Uhum. É, fiquei lá só seis meses, tive que trancar porque não dava pra eu trabalhar e estudar ao mesmo tempo, Entendi. porque era em Niterói, era outra ah, cidade, uhum. Morrolé, não dava. Aí, alguns anos depois, a minha esposa encheu meu saco. Na época, ela era minha namorada. Encheu meu saco para eu fazer o, o, o Enem para pegar uma vaga no ProUni. E aí eu peguei uma vaguinha numa faculdade que, que era perto da minha casa. Aí Entendi. eu terminei em três anos e meio. Para mim era muito fácil. Meu CR, Eu terminei com CR9, um bagulho assim, tá ligado? Entendi. Mas é porque eu gostava muito. E é fácil quando você é, gosta, né? É. é... Tá, por que eu tô falando isso? Porque aí na faculdade. É. Eu... eu perguntei a tua história, como é que é a tua parada de inglês? é. Aí é, na faculdade, a primeira parada que eu comecei a trabalhar com o inglês foi traduzir. Eu traduzi umas paradas. Eu entrei de estagiário numa empresa de tradução. Entendi. E aí, era eu traduzia uns bagulho tipo. Caixa de... É, manual da caixa de marchas ah, é do caminhão da fui, Volkswagen. Eu fui um tradutor durante uns 5 anos. É? Uhum. Então, e cara, começou a me pegar isso daí que eu odiava fazer. Mas não era que eu odiava traduzir. Uhum. É porque, assim, eu, eu, eu estudava, eu trabalhava ainda e eu era o, o estagiário lá. Uhum. Então, eu, eu no estágio, eu traduzia de casa. De só casa, que, é. porra, meu irmão, era tipo, era só. Era de madrugada. É. Era a hora que tinha. É a hora que tinha, tá ligado? É. Então era doideira aquela porra, cara. E aí eu. eu um pouco tempo, de, pouco tempo depois, eu comecei a procurar uns estágios para dar aula de inglês. Ah, você fez o contrário que eu fiz. Eu dei aula, é. aí eu não queria dar aula mais, e aí eu virei tradutor, porque eu queria trabalhar em casa. E tradução mas, pagava... Mas trabalhar em casa. Mas... Era a minha pira. Minha pira é essa aí. Eu queria trabalhar em casa de boa. Porque a minha pira assim, eu nunca quis, nunca quis trabalhar. 12 horas por dia, tá ligado? Seu madruga? Eu, é, eu queria trabalhar pouquinho. <laughs> Nunca quis trabalhar. É, eu queria trabalhar. 6 horas por dia. Pra poder né? jogar Diablo 2. E, é, todos. E aí. Eu precisava trabalhar em casa. Aí eu na escola. Final na escola. Puta, <laughs> na, quando eu dava aula na escola, era legal, era massa. Entendeu? Escola, escola mesmo? Escola, escola, médio, Ensin... ah, tá. não, escola de inglês. Tá. Então, é... eu, eu cheguei a ficar no CNA ah. 28 dias. Eu fiquei um ano e meio, um ano, eu acho. Um ano. Mas é porque é porque eu saí. Eu fui, eu fui saí do CNA. Fui não, eu, eu curtia, era, era, eu, eu gostava. Só que não pagava muito bem, né? Uhum. Professor de inglês não, não vai muito, assim, né? E aí eu... Cara, eu ganhei, três, eu ganhei três ou quatro promoções da cultura inglesa e ganhava, sei lá, acho que era 30 conto, acho que no máximo 30 conto por hora. Cara, eu ganhava seis por hora na minha é Não, tu ganhava mal pra caralho. É. E aí o cara ligava, tu... ah, temos quatro aulas no sábado de manhã. eu falava, não quero. Sábado de manhã, porra. E aí ele falava, tá, mas tu é novato, eu não posso tirar dos veteranos aqui, dos professores, pra botar tu. Eu falei, então não quero. Aí eu ganhava menos, mas, né? E aí eu é, comecei a... Pô, eu sempre fazia coisa na internet. Nessa época eu já fazia para na internet. Já tinha uns blogs. Eu já ganhava uma grana extra na internet, mas não, não vivia disso. E aí eu comecei a. Pô, ratão de internet. Comecei a procurar, procurar, procurar. Negócio de tradução. Uhum. E uma hora eu consegui. E aí eu comecei a traduzir, traduzir para uma empresa, para outra empresa. Mas, mas assim, freelancer ou tu era contratado? Freelancer. Sempre freelancer. Mas uhum. rolou uma parada muito louca. Porque eu jogava muito WoW, sabe? Uhum. World of Warcraft. E aí eu tinha um blog do WoW. Uhum. Do... Eu tinha um blog de japonês, eu tinha um blog de inglês e eu tinha o um blog do Warcraft. E aí. Tu é desse cara que fala que tu usava Windows XP? Tu não. usa o Twitter? Não, não, não. Inclusive, a gente precisa fazer um decreto aqui. Podemos fazer que um decreto. tu dá aula de inglês, eu uhum. dava, sei lá, eu Sim. também. Mas a gente não pode ficar falando Twitter. Really. Eu concordo, porque cara. Porque, não é? Sabe, teve a rede social nova lá Pô, o Por exemplo, qual que é o Threads. nome? Das... Threads. Threads. Não, saiu, saiu Threads. Não, pode é quando o vagabundo fala Threads. Threads eu fico puto. Ah, é, é, mas dá pra entender porque o cara, porque ele vê aquele EA ali e ele acha É, que ele... é pode Ma ser. Mas a parada que é o seguinte: saiu o vídeo do. Saiu a rede, né? Lançar a rede. Uh -huh. Threads. E uh aí. -huh. E aí a minha Sabe que falou, esse dente aqui agora tá me atrapalhando a falar threads, porque, porque... porque ele tampou o buraquinho que saiu ar. Ai, não vai, mais. <laughs> não sai. Não sai. E aí a minha esposa falou, faz, faz o vídeo do, do, do threads. Aí ah. eu fiz o vídeo. Aí no vídeo eu falei, ó. Tem, tem, tem duas maneiras de falar, entendeu? Threads, que é a maneira que ele vai falar aqui, né? Ou você fala threads, que é a maneira correta. Mas como eu acho que tem que falar? Pô, a gente tá no Brasil aqui, tá todo mundo no Brasil. Tu vai chegar. Tu, Porra, vai, chegar, não é? tu vai ser snobão? Tu vai meter ah, então o Luciano eu no Hulk. Tu vai meter o Luciano Hulk é. que usa o Twitter. É, Twitter. E aí, pior é que. Qual que teve... é o nome da expansão do Warcraft 3? Não tem a Frozen Throne, pô. É, Frozen Throne, exatamente. Olha <laughs> o é, Frozen Throne. Entendeu? <laughs> então, assim, entre nós aqui, nós vamos falar tudo errado mesmo. E, e é assim que vai ser, porque nós estamos no Brasil. Isso. Tá é isso certo. aí. Se não tivesse no Joe Rogan, aí a gente. <laughs> não é? É.